Peguei uma briga aqui, ó. Os caras brigam lá, ó. No meio da rua, mano. Partiu Chicago. Tá. É os guris do Vapo. Vem pra Chicago, gente. Eu tenho vídeos. Bastante vídeos lá. Porque agora é o aeroporto de Denver. Tem que chavear a porta. Coisinha. Paizinha. A ficha. Porra, Chloe. Botar o almoço ali no lixo que a gente comprou. Já segue o canal, deixa seu like, escreve aí. Arroba o Diego Consta, arroba o Diego Consta tu. Segue no Instagram, nas redes sociais. Vamos botar aqui no lixo. E cara, a gente já chegou lá, vai buscar nós já. Calor hoje aqui, gente. Espero que não seja tão quente assim em Chicago. Partiu Chicago. Chegamos aqui no aeroporto. Vamos lá, ao gate. Bora, bora. Calor aqui hoje. Partiu Chicago. Olha de gente. Gente, esse aeroporto aqui é enorme. Olha o tamanho disso. Olha de gente lá embaixo. Fila bombando. E aqui é a entrada de todos os gates. Chegamos aqui em Chicago. 8h40. Duas horas e pouca de voo, né, amor? Só que tem um fuso horário, né? 2 horas a mais que Colorado, desde que a Flórida. Estamos igual a Flórida agora. Estamos na área da Flórida agora. Tô com fome. Cansado e fome. Partiu. Partiu. Quinta, sexta, sábado, domingo, dia de tatu. E aí, galera? Uma função pra pegar um Uber. Tem que sair do Terminal 5 lá, caminhando pra caramba. Cheguei no Terminal 5, lá embaixo, não pode. Só no Terminal 2. Pega o trem. Ele tá balançando essa cabecinha. Cachorrinho de painel. É. A outra lá não tá exausta lá. Nossa, tá com a porta toda. She knows. She knows. Tem que descer? Mostra a reação ali. E a outra na escada. Olha a Rafa, desceu a colher de escada rolante. E agora a Rafa, que sempre, bom, todo mundo sabe que a Rafa tem medo. Para os vídeos, eu já mostrei, olha. Tá melhorando. E ainda peguei uma briga aqui, ó. Os caras brigam lá, ó. No meio da rua, mano. Mas que eles chegam, eu acho que vai bater no cordão. Eles são lindos. Os caras são doidos. Ó, pegou alguma coisa lá, ó. Bastão. Aí, pegou. É que da hora. Garzinho massa pra comer. Salve, salve, galera. Já tô aqui, amanheci aqui em Chicago já. Mano. Aí, ó. Lugarzinho bonito, mano. Vou dar uma caminhada aqui pra vocês verem. Olha que lugarzinho top, mano. Muito bonito. Olha lá a decoração lá em cima, que da hora. Olha que bonitinho, mano. Então, pessoal, chegamos ontem à noite, né?
Vamos lá comer onde eu filmei pra vocês. Daí acabou que a gente foi deitar. E a primeira experiência, gostando bastante. Olha as quilinhas aqui, ó. Tamanho daquele cachorro, maluco. Meu Deus, que é uma vaca. Não tá tão frio, tá 12 graus, então tá de boa. Quando de noite tava mais gelado no aeroporto. Bem diferente, né, cara? Cada lugar é um jeito nesse país, mano. Chicago, porque não sabe, fica no estado de Illinois. E a primeira. Na verdade, eu já tinha passado aqui quando eu mudei da Flórida pro Colorado. Eu passei por Illinois. Mas não parei, né? Só passei, parei pra abastecer. Agora a gente veio conhecer Chicago. Essa é a parte 1 do vídeo. Eu vou ficar aqui 5 dias. Vou tentar gravar o máximo pra vocês. E aí, tá achando? Tá gostando? Deixa o likezão. Daycare, que é uma escolinha. Uma creche, né? A gente chama no Brasil, né? Aí, cara. O estúdio lá é massa, vou mostrar pra vocês também. Vou mostrar tudo pra vocês, mano. Vou ver se eu faço uma entrevista com o Léo. Olha a árvore aqui. Nossa, mano, que lugarzinho agradável. Eu vou dar a volta na quadra. Vamos ver se não é tão longe como eu gosto de caminhar mesmo. Não vou na academia esses dias, né? Talvez eu vá hoje. Vamos ver. Mas bora lá. Tamo junto, gurizada. É os guri. Era. Ah, não falei pra vocês, né? A gente quer tomar café numa padaria brasileira que tem aqui. Vamos ver se é boa. Porque lá na Flórida tem uma padaria brasileira bem ruinzinha. Lá na Flórida, desculpa, na Flórida tem um monte de boa. No Colorado. Tem uma só, mas é muito ruim, cara. Então vamos ver se essa daqui. Diz que aqui no Chicago tem só uma também. Como é que pode, né, cara? Um estado tão grande, que nem Colorado. Chicago. E não. É que eu acho que não tem, gente. Porque a comunidade brasileira é pequena, mano. Tava falando com a Raquel, esposa do meu amigo. Ela falou isso. Chicago é grande pra caramba, mas a comunidade brasileira em si é muito pequena. Eu acho que então, por esse motivo não tem, né? Muita coisa brasileira. Tipo, pelo que ela falou, não tem mercado, não tem restaurante, tem uma padaria, meio parecido com o Colorado, assim. Tava falando aqui, pessoal. Essas casas assim, ó. Tá parecendo, você sabe o quê? Cenário da Last of Us. Olha. Bah. Muito The Last of Us, né? Ellie! Ellie! Nossa, mano, olha, é muito, cara. Já The Last of Us, se eu não me engano, a parte 1 foi feita em Boston, né? Mas lembro muito aquela parte que ele vem com a caminhonete assim, ó, e bate a caminhonete e começa a vir um monte de zumbi. As folhas caídas. Que loucura, meu padrinho. Ah, os guris saem lá da vila, mano, lá de Porto Alegre, para os Estados Unidos inteiro. Conheceu o país inteiro, mano. Chicago, Flórida, Colorado. Os guris conhecem tudo, mano. Você tá doido, mano. Que loucura essa vida. Olha uma ferramenta ali. Nunca imaginei isso. E na real já tô perdido, né? Ai, eu nem sei onde eu tô mais. Ainda bem que eu tenho rastreador aqui no meu telefone. Eu já nem sei por onde. Eu acho que é pra cá. Vamos ver. Bom, pessoal, não tem muito o que filmar agora, né? Assim que eu for lá tomar café, eu filme de novo. Vou ver se eu como um pastel. Quase que eu fui treinar agora, gente. Quase. Pensei, ah, vou ali na parte de fitness que tem aqui do ladinho. Vou pagar o Day Pass, né? Que é o passe do dia, vou treinar. Mas lembrei que o Léo, meu amigo, quer treinar também. E ele tem a. Ele paga a mensalidade lá. Então ele pode me levar. Aí eu vou esperar ele, eu acho. Agora é 8h30. Eu acordo cedo, gente. Eu
Durmo tarde, fui dormir, era 2 horas, acho, uma e pouco. 6h30, 7 horas tava acordado já. Aí eu fico na cama lá, no celular, vendo Reels, mexendo um pouco. Aí pra não incomodar, tá, aí eu vou dar uma caminhada. E matar tempo, né? Porque ficou angustiado, assim, angustiado de ruim. Eu fico tipo assim, louco, querendo sair já. Aí eu falei, ah, vou dar uma caminhada. Já dei 2 voltas na quadra já. Duas. Indo pra terceira. Agora eu vou ter que chamar eles pra abrir a porta pra mim, né? Que eu tranquei a porta. Mas já dei várias voltas. Ixi, agora eu me perdi mesmo. Eu acho que é pra cá. Não. Caraca, mano. Eu lembro que ontem a gente veio por aqui. Não, acho que é pra cá mesmo. Olha, é pra lá. Não é pra lá. É pra lá, eu acho que eu ia lembrar se fosse pro outro lado. Pra cá não é. Ah, é, foi pra cá sim, eu acho. Ai, ai, ai. Eu vim de lá. Eu acho que é pra cá. Vamos descobrir, né? Por isso que é bom aquele aplicativo do iPhone, o Find Me. E ter compartilhado com a família. Consegui ver onde tá a Thay. Já tava bem perdido, tava lá, ó. Só que é pra cá, mano. Já tava bem fora do foco. Tô num bequinho aqui agora. Lembrando os velhos tempos da vila. Os guri. Mas sei lá em Porto Alegre, lá eu tô nos becos desse aqui, eu tomava um atraque. O que tá fazendo aqui, irmão? Perdeu, perdeu, perdeu. De onde que tu é? De onde que tu veio? Tá, é polícia, não sei o quê. Ah, Deus do livro, tá vindo um carro assim, ó. Num beco lá onde eu morava, Porto Alegre. Já me atirava pra trás do lado do lixo. Ah, já entrava aqui, ó. Já era. Não passava o Wi-Fi. Vou ficar filmando, né? Aí quer me sequestrar. Como é que esse carro quer me sequestrar? Sabe que eu sou famoso. É brabo depois que tu é famoso, né? Saindo na rua. Tô zoando, né? Vou falar que eu tô brincando, porque tem gente de achar que eu tô falando a verdade. Que eu sou famoso. Ó, tá vendo esse barulho aí? A casa é ali, ó. É essa casa aqui, ó. Com o deck. Como é que tu sabe, Diego? Por causa que estavam consertando a casa do lado. Nossa, vou ter que dar toda uma volta. Paciência. Tem que dar toda uma voltona. Uma torradeira. Olha o desmanche aí. É, não fui sequestrado por essa menina. Anseio. Só que aqui, cara, é as garagens, tá ligado? É as garagens das casas. Se a garagem é aqui, a entrada da casa é do outro lado, entendeu? Louco, né? A garagem tá por trás. A garagem entra por trás, mano, ó. E a casa, a entrada é na frente. Claro que tu vai entrar por aqui, né? Tu não vai dar toda a volta caminhando. Mas isso aqui deve ficar na neve assim, ó. Bombando. Opa, botou a comidinha lá no lixo. Vocês viram? Agora tem peça de carro aqui, cara. O que eles botaram no lixo lá? Uma comida. Ah, que movimento nesse beco. Ah, parece um ponto de. Ponto de tráfego é assim. Ah, a gente sai de carro. Será que vai ser? Aí, ó. Será que isso aqui é a prova de um crime? Será que isso é um crime? Ah, o que eles botaram fora, ó? Lixo. Óbvio, né, Diego? Que é lixo. Meu Deus, tamanho dos cachorros. Vou começar. Galera, tô aqui já, ó, no estúdio. Você aqui na rua por causa da música. Mas eu vou gravar um vídeo com o Léo. E vamos mostrar direitinho o estúdio, tal, falando a história dele, mano.
história da hora, o cara era mochileiro, tatuando, agora tem uma loja top aí, grande pra caramba. Instagram dele aí, ó. Aqui, pá. Em Chicago. Então eu vou gravar pra vocês ver direitinho depois, tá, gente? Vou tatuar hoje. Vou mostrar uma presença de tatuagem pra vocês também. Tô de manga curta, não tá frio. E os guris, não adianta. Salve, salve, galera. Hoje é dia 2. Hoje é dia 2, que estou aqui no Chicago. Cheguei quarta de noite, quinta hoje, sexta. É, tipo assim, seria terceiro dia, mas não conta que eu cheguei quarta-feira de noite. Então vamos botar como dia 2. Eu e o pai, já tá pronto. Partiu o estúdio agora. Mano, eu vou fazer um compilado dos 5 dias, tá? Eu vou fazer um vídeo por dia, mas... vou fazer um videozão dos 5 dias, porque eu não tô saindo muito, né? Eu tô tatuando bastante. Então eu vou mostrar pra vocês lá. Depois eu vou fazer um vídeo com o Léo, apresentando o Léo, falando do estúdio, a história dele. Top demais, então fica ligado, mano. Vai ser um vídeo top com ele. Falando sobre a trajetória dele aqui no país e tal. Como ele abriu o estúdio e tudo mais, tá bom? Serve de esperança, né? Pra galera que tá começando também. Tudo mais. E aí, galera, hoje é o dia... hoje é sábado, dia 4. Tá vindo pro estúdio. Estúdio lá. Não tô filmando muito, gente, porque eu não tô saindo. Hoje eu fiz 2 tatu, acabei tarde, cansado. 2 pet, vou botar as fotos pra vocês verem. Por esse motivo eu não tô filmando muito. Hoje de noite talvez eu filme e você vai sair. Hoje eu vou acabar mais cedo. Eu dou uma filmada pra vocês verem. Mas tamo junto. Olha, tá até filmando, era isso que ele estava. Diz que você precisava, né, Papito? Eu fui lá um take do dia 5 ou dia 4, sei lá que dia é hoje. Indo lá comer um açaí. Pegar o metrô agora. Enche nós de noite de coisa, de plano, depois fica aí. Nesse desânimo todo. Ah, nessa? Uhum. Ali, galera, bem diferente do metrô de Nova York. Só que aqui tá quentinho. Lá em cima tava frio, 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 frio. Eu vou, agora a Rafa vai filmar e eu vou pular aqui no trilho. Vou caminhar no trilho. Segura aqui que eu vou caminhar no trilho. Não. Quer me empurrar? Não me empurra, para. Socorro, vou gritar. Opa, olha, ela tá me empurrando. Para, para, Rafa. Para, Rafa. Bora lá então. Cadê os ratos? Ai, como é tempo! Bom, galera, então. Tornando no estúdio, pegar minha mochila, minhas coisas. Hoje é dia de voltar pra Denver, no Colorado. Ai, o vlog não foi tão legal, né? Só tatuei bastante, não fiz tanta coisa, não. Pra mostrar pra vocês. Mas foi bom, foi legal. Ontem, lá no metrô, a gente foi comer um açaí. Aí depois do açaí, a gente foi na Fogo de Chão, mano. Lotado de gente, tá? E eu achei bem boa aqui de Chicago. Eu tinha ido na Fogo de Chão da Flórida, não gostei. E também do de Nova York, também não gostei. Mas daqui de Chicago eu gostei. Aí depois a gente vem pra casa, né? E tá frio, tá?
causa do... Por causa do... Do vento, mano. O vento deixa gelado, cara. Tá falando agora pra um amigo meu. Tá em Denver. É a mesma temperatura. Só que não venta. Então fica gelado. No sol fica até quente. Aqui não, por ter vento. Acaba ficando frio, mano. Nossa. E eu sofri olhando pra caramba, né? E as gurias não adianta. Vou finalizar esse vídeo. Tamo junto, galera. Fiquem com Deus. E as gurias.